rapaziada, o que você vai ver agora é uma compilação. A gente vai separar os melhores momentos que tiveram nesses 4 anos que a gente tá gravando Avenida Europa e vai colocar aqui. Então todos os vídeos estão misturados, mas determinado tema será abordado. Que seja super esportivo, que seja saída de lado, quase acidente, melhores aceleros, melhores JDM, BMWs, vai ter vários temas, várias compilações que a gente vai fazer toda semana. Então já se inscreve aí no canal, tamo junto e bora pro vídeo. Eu tava fazendo história aqui no Instagram, inclusive segue a gente lá, Instagram do Brasil. Eu tava estudando, na hora que ele acelerou, sabe quando você dá aquela travada, a câmera até mexe assim. Eu tava de boa, do nada, o moço ele... Animal, velho, monstro. Quando é rondeiro, tá com o próprio carro, é assim que se sai. Bam, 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 pra trocar de marcha.
Aí deu pra ver. Como é que toca, como é que é bom. Olha o que é bom, olha o que é bom.
Vocês viram, né? Acho que era um Jaguar. Até o dono de Jaguar é rombeiro. Você viu ele cortando de giro? Só que, irmão, você tá de Jaguar, mas você não tem VTEC, parça. Poucas ideias. Vamos lá. Ai, tá da hora.
Mano, esse bagulho tá muito forte, cuzão. Olha a foto.